Agora, a escola chega mais. Nós mostramos aqui no RIC Notícias Noite uma fala polêmica do deputado estadual Renato Freitas chamou atenção na tribuna da Assembleia Legislativa. Hoje, o petista Renato Freitas e o delegado Tito Barrichello, do União Brasil, ficaram frente a frente, viu? Eles participaram ao vivo de um debate na Rádio Jovem Pan News. Como vocês pretendem continuar esse debate na Assembleia Legislativa, que agora ele tomou uma proporção muito maior do que eu imagino que o deputado Renato Freitas esperava? Em relação à continuidade dos debates, nós já, na oportunidade de vereador, na vereança de Curitiba, colocamos o debate da necessidade das câmeras corporais na Guarda Municipal. Hoje, como deputado estadual do Paraná, eu quero iniciar uma campanha para que haja câmeras corporais em todo o fardamento policial, GPS nas viaturas, para saber, como nesse caso do Alto da Glória, onde as viaturas foram, para haver fiscalização popular de um poder de força e violência que o Estado monopoliza a partir da polícia, que é tão importante. E também acredito que é o momento de uma CPI da letalidade policial, para que nós saibamos exatamente o porquê um número tão alto. Nós temos uma corregedoria de polícia, nós temos um GAECO que é independente, e se verificado que nessas 488 mortes teve alguma execução, que esses policiais sejam punidos. Então, porque você parabenizou pelas 488, você pressupôs que todas elas eram justas? Sim, existe a presunção de inocência. O senhor conhece a presunção de inocência? Se não foram condenados, eles agiram de acordo com a lei. Se forem condenados em momento posterior, eu venho aqui e dizer que merecem uma consequência penal. Compreendo que existem indícios. O que são indícios? São situações que demonstram a possibilidade da quebra do decoro parlamentar. Agora, é só através de um processo administrativo com ampla defesa que nós poderemos verificar isso. Por isso, o nosso requerimento. A última coisa que eu aceitaria seriam injustiças. A última coisa. Bate acalorado, hein? Bem acalorado.